Oi pessoal, tudo bem? Aqui é a Carla Zambelli, deputada federal por São Paulo. Queria pedir para você parar alguns segundos e prestar atenção nisso. Por que será que o presidente Bolsonaro não vem a público dizer na CPI da Covid: não há qualquer indício de fraude ou corrupção no meu governo? E aí um jornalista perguntaria: mas só pode abrir informações? E vamos supor que o Queiroga não tivesse ido duas vezes na CPI da Covid? Mas o presidente Bolsonaro dissesse: não há qualquer corrupção, não pode a PGR investigar, a CGU auditar, não pode a Polícia Federal trabalhar, porque no meu governo não existe corrupção. Não soaria um pouco ditatorial para vocês? Pois é, é, é o que está acontecendo em outro poder. O presidente de outro poder, o presidente de. Um dos tribunais diz: aqui não há fraude, aqui não há indício de fraude. Não, mas peraí, eu quero ter mais transparência, eu quero auditar o processo, posso? Não, não pode. Não, mas eu quero, pelo menos, ter uma conferência pública, pode? Não, não pode. Ué, mas por que, que não pode? Porque eu estou dizendo que o processo é transparente e não tem fraude e não vamos aprovar qualquer outra coisa. E tem um detalhe: se você disser qualquer outra coisa, você está sendo ditador, tá? Você está sendo golpista. Não, mas espera só um pouquinho. Eu estou defendendo mais transparência. Eu estou defendendo a verdadeira democracia. Eu quero que, eventualmente, até se eu perder, que vocês possam saber, ter certeza que eu perdi. Eu posso até perguntar se eu perdi ou não. Ou se você perder, você pode auditar o processo. Essa pessoa é ditadora? Então, o golpista é aquele que defende transparência? O ditador é aquele que defende a auditoria, um processo democrático? Não está meio invertido esse papel? Agora, se você questionar qualquer coisa no TSE, ah, aí você é golpista. Você é processado. Eu estou sendo processada. Porque questionei. Não pode sequer questionar. Não sou estranho você não poder nem sequer questionar. Talvez, quem sabe? Eu gostaria de saber se é fraudulento ou não, eu gostaria de ter transparência, eu gostaria de, de que a contagem pública dos votos acontecesse? Não, você não pode. Porque se você fizer isso, você está questionando a democracia. Não sou estranho? Tá vendo como mentiras doces são mais agradáveis à ouvida do que verdades duras? Ah, mas se esse cara estiver falando isso em espanhol, francês, inglês e português, bom, aí é certeza que é verdade, né? <laughs> pois é. É mais ou menos isso que está acontecendo. É por isso que a gente está pedindo para que vocês estejam nas ruas de todo o Brasil nesse domingo, dia 1 de agosto, pelo voto impresso auditável e contagem pública dos votos. Esperamos que vocês possam estar presentes conosco. E também já aproveito para deixar aqui o nosso site, em que você pode olhar o posicionamento. Do seu deputado, a partir desse final de semana a gente vai lançar. O seu deputado federal precisa se posicionar publicamente: seria é a favor ou contra a PEC do voto auditável. Pessoal, um grande abraço, fique com Deus e até a próxima.